Olá pessoal, meu nome é Débora Leone, eu sou terapeuta holística e homeopata. Eu atendo jogando baralho cigano, mas essas cartinhas aqui são os baralhos dos orixás. Na verdade, eu faço atendimento com o jogo cigano e depois eu finalizo com essa carta. Essa carta geralmente é uma mensagem, eu leio, tá? A mensagem que tem aqui no meu livrinho, mas eu resolvi abrir elas para vocês terem uma noção, tá? É só um básicozinho que eu tô passando. Aí vocês podem escolher uma dessas cartas, carta 1, 2 e 3, tá? É só para vocês conhecerem um pouquinho dessa carta. Então, a carta número 1, ela vai falar de Logun Edê. Deixa eu ver aqui o que que ela fala que eu vou ler para vocês, tá? Eu não tô falando assim da minha cabeça não, tá, gente? Olha, Logun Edê, qual é a mensagem dele? É um orixá muito alegre e sociável. Tudo nele é mais leve. Ele está representado pelo cavalo marinho, um animal encantado. A dualidade, portanto, é uma de suas características. Ele rege as amizades, as festas e o lado menos árduo da vida. Se você tirou a carta de Logun Edê, este é o momento para se divertir e buscar a companhia dos outros amigos. Mas evite escândalos, exposição de sua vida pessoal e gastos exagerados, tá? Então, vamos ver agora a cartinha número 2, que é Ogum. Ogum, ele vai falar. Vamos lá. Ogum é um guerreiro muito poderoso e cheio de força física, mas que tem cabeça quente. Quando ele fala, sempre anuncia vitória, mas é um resultado que chega depois de muita luta. Os avisos dele são para evitar a raiva e os atos impulsivos, que seriam destrutivos para você neste momento. Nada de força bruta ou violência. Descarrega sua energia nos esportes. Se quiser fazer conexão com Ogum, pegue algum objeto de ferro nas mãos e sinta como ele lhe transmite um pouco da sua poderosa energia. Ogum representa o pai, portanto, talvez a sua carta queira dizer que é uma boa hora para você se aproximar do seu pai. Tente fazer isso, nem que seja mentalmente. Agora, número 3. Vamos ver qual é a carta de Exu. Vamos ver a mensagem que Exu traz. Bom, Exu é o mensageiro dos deuses. Não é um orixá malvado, como muitos pensam. Ele pode, de fato, ser um pouco confuso ou destituído de moral, levando qualquer mensagem sem selecionar o conteúdo. Mas, por outro lado, sem ele, os seres humanos não se comunicariam com os outros orixás. A função de Exu é muito importante. Não se assuste se tirar essa carta desse orixá. Ele quer avisar que todos os orixás vão falar com você, cada um no momento mais apropriado. Ele pode estar querendo dizer também que o seu caminho espiritual é importante e precisa ser levado a sério para que a sua evolução se concretize. E lembre-se, Exu traz mil possibilidades, amplia os horizontes e gosta de quem vive com alegria. Bom, então é isso, gente. Resolvi abrir essas cartinhas aqui só para vocês terem uma noção, tá? Meu contato está no site, eu abro mesmo o baralho cigano. Essa daqui é só uma mensagem que eu tiro para finalizar o jogo, tá? Meu nome é Débora Leone, terapias holísticas, e aí vocês encontram botando dessa forma. Gratidão!